Fala galera do canal, se você ainda não é inscrito, já se inscreve aí, beleza? Galera, estou aqui com mais um vídeo do G-League. G-League, o que você acha melhor? Liga do Ginásio, um jogo super real, super top, que eu vou estar falando sobre essa atualização. E vocês se preparem para a atualização, que vai vir muitas coisas novas que eu vou estar trazendo para vocês. Sim, galera, veio uma atualização sensacionalmente muito boa e muito top. E já tem aqui Snack Peas, gente, já tem aqui, ó, What It Is For, o upgrade. Então vai ter muita coisa, claro. Vai ter um novo ginásio, que no caso dá para vocês farmar, conseguir ficar mais evoluído, mais forte. Eu já tô no mundo 3 e hoje eu vou estar trazendo um novo código. Então, o que eles falaram aqui, ó, na update deste sábado vai ter muitas novidades. Então, 1,5 de ganho muito por 24 horas, tô 40 horas, 1,8 ganhos de 2 vezes mais de luck por 4 horas, 1 hora. Eu vou traduzir para vocês a partir de agora. Então é o seguinte, gente, ó, esses Snack Peas, geral aqui, como eu vou colocar para vocês aqui. Então aqui diz, ó, nessa atualização desse estado, planeja atender a muitas necessidades do jogo, começando pelo equilíbrio. Já fizemos algumas alterações, mas as medidas que implementamos as alterações desta semana será muito mais fáceis. Vermos exatamente o que precisamos facilitar nas próximas semanas. Então, é o que está dizendo aqui, como vocês estão vendo aqui, ó, no anunciamento. Aqui é só traduzir, né? Então, planejamos começar essa atualização. Então, vemos exatamente o que precisamos facilitar na próxima atualização. Planejamos começar essa atualização com força implementada a um cronômetro de atualização vinculado aos seguintes multiplicadores. Então, cronômetro de atualização vinculado aos seguintes multiplicadores. Os jogadores recebam de 1,5 ganhos no múltiplo de 24 horas a 4 horas. 2, então eu já falei sobre esse 1,8. 2x ganho múltiplo mais 2 vezes mais de sorte, de luck, por 1 hora até o horário da atualização. Então planejamos apresentar uma grande atualização de fim de semana para vocês, que é TBD. Então essa atualização vem grande. E também, ó, aqui o que ele diz aqui, gente, ó, um evento de uma enorme atualização de evento em dia 27, no próximo sábado. No caso, nesse sábado é uma atualização no dia 27. Então, já vamos para o jogo. Já vamos trazer dicas importantes de como vocês formatar daqui até lá. E vamos trazer o novo código, mas todos os códigos ativos para vocês, beleza? Então, galerinha, já cheguei aqui no jogo. Já vamos clicar em reivindicar. Já consegui aqui uma fruta. E como vocês estão vendo aqui, eu tô com bastante coisa. Eita, meu Deus! Eu achei que se praticamente deixasse sem farmar. Quer dizer, se você sair do jogo, não contaria, mas basicamente conta, porque aqui só ficou 4 minutos, 11 minutos e 26. Então, quer dizer que gastou muito aqui o carregamento do jogo. Então, o que é que eu preciso, gente? Praticamente, o que é que eu tô, como é que está meu status? Vou mostrar para vocês a partir de agora. Eu tô no mundo 3, então no mundo 3 eu estou com resistência 100, pernas 43, voltar 76,4 milhões, bezerro 47, 21,8 milhões. E aí, eu tô na estatística do corpo. Então, meu corpo tá, no caso, eu preciso evoluir bem mais, né? Consequentemente, eu preciso evoluir bem mais. E claro, preciso fazer muitas coisas ainda no jogo. Então, o que é que vocês precisam ganhar? Usar todos os códigos para ganhar costela, eita, divino fruit, anjo poção, ganhar a Tony Fruit, a proteboina e também a mega poção, para estar fazendo tudo o que vocês necessitam. Então, ombros, tríceps, tríceps e muitas coisas aí, ó. E fazer o básico competição para conseguir muitos coins, muito dinheiro. E aí, fazendo as missões, claro, diárias, mensal e semanalmente, né? Beleza? Então, tá vendo aqui, ó? É só simplesmente clicando aqui, ó, aumentando o volume, aumentando a força aqui, já para fazer tríceps e ombros. Isso aí vai fazer duas coisas de uma vez só. Praticamente e basicamente, o que é que vocês devem fazer? Sempre fazer aí pra tá. Como eu falei, eu farmo em vários outros jogos, então é meio complicado ficar muito forte em todos os jogos. Mas isso não quer dizer nada, isso não quer dizer que eu não vou ficar forte, consequentemente, vou ficar assim, claro, fazendo tudo que eu mereço fazer. Então aqui tem voltar, tem as pernas, é só você clicar no status, parou, autoclique. O autoclique que eu uso é o GS autoclique, só tem resistência automática, 100%. Opa, parei. Então, pronto. Agora já vamos clicar o código. Vamos colocar os códigos Pirata Bugfix. Um código para vocês. Um código que vai te dar muitas coisas incríveis. Pirata Bugfix, primeiro código. Incrível. Já vamos colocar. Já vamos clicar enviar código já usado. Vamos colocar mais um código aí para vocês.
mais um código para vocês, rapidão, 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 porque aqui é rapidinho. Então já vamos deixar o like, compartilhar, se inscrever no canal, mais vídeo de G-League e Liga do Ginásio, comenta aí nos comentários que eu vou estar trazendo muitos vídeos incríveis para vocês, beleza? Vamos mais um código para vocês, interessantíssimo. Então o próximo código que eu vou trazer para vocês é este aqui, peraí, deixa eu fechar aqui, pronto. Este código aqui, coloca o código Divine Muscles. Esse código vai te dar um Divine Fruit. É, gente, Divine Fruit é aquilo que eu ganhei, né? Basicamente é isso. Você vai ganhar um Divine Muscles. Vamos mais um código, já colocaram esse código. Vamos mais um código. Mais um código sensacionalmente para vocês. Esse código Fruit Pirate, ele vai te dar 2 Tony Fruit. Então já vamos colocar código já usado, vamos colocar todos os códigos ativos, todos os códigos funcionando com o novo código, mas todos os códigos. Enquanto isso, enquanto vocês vão usando, eu vou fazer aqui, deixa eu ver, é ombros, tríceps, vamos ver o que é, é, vamos fazer isso aqui, pronto. Olha o tão rápido que é, gente, ó, é muito rápido, né, galerinha? Então isso quer dizer que Max Drummond não vai formar nem basicamente nada. Aqui eu posso dar uma formadinha aqui, ó, é sempre o, eita, pronto. E sempre usando o autoclique, gente. O autoclique, o GS autoclique é um... Eita, meu Deus do céu, por que tá bugado? Então eu tenho que farmar muito aqui, vamos, bancada. Meu Deus, que negócio rápido, gente. Ó, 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 ó. Eita, saí daqui, fiquei fraquinho. Pronto, o ginásio, código. Ó lá, tô num código ginásio. Depois vem um ginásio dourado, complete o aço pra ficar muito forte. Eu tô num rank infinito, né, infinite. Coloco o código Fruit Pirate, vamos mais um código. Vamos lá colocar os códigos, coloca o update 2, será que o update 3 não funciona? É, código não existe. Agora o update 2 sim, funciona. Então coloca o código, já estamos no update. Rapidão, rapidão. Coloca o ginásio pass, deixa eu ver aqui o ginásio pass, é, não consegui ainda nada. Ginásio pass, ginásio credits. Eita. Dia 1, é, já conseguiu o dia 1. Ah, então aqui tem que estar todo dia pegando. Então entendi, tem que fazer aprender muito sobre esse jogo ainda. Beleza, vamos lá, mais um código. Um código aí pra vocês, coloca o código 650k likes. Esse código aqui, gente, ele te dá um negócio simples: 5 horas re-roll e vai te dar 5 position re-roll também. No caso, como eu tenho 19, agora eu fiquei com 18, sempre vou pegar as mesmas daqui, tá vendo? Então, ah, Marcos, você já tem essa aura. Ah, Marcos, você tem o, como você pode pegar o re-roll premium? É difícil? É, mas tem códigos que te dá isso, basicamente isso. Escuro, raro, já tenho também. Vamos voltar aqui rapidão. Eu já possuo essas aqui. Vamos clicar aqui. 150 MVisits. Mais um código para vocês. Vamos lá, mais um código. Como eu falei que esses códigos tem um prêmio, né? É 3 é prêmio aura aqui que você pode re-roll prêmio. Então vocês vão ganhar com este código aqui um M Members. Um M Members. Então vocês vão colocando esse código aqui, parei, só tenho sozinho aqui no salão. Isso aqui, como eu acho que eu tô forte, não, eu tô malhando a bundinha, tô ficando lá ele. Tô ficando um pouquinho forte. Então vamos colocar mais um código, colocou o código. Eita, meu Deus, você aperta espaço. Será que eu tô forte? Vamos lá ver. Depois vou trazer os outros códigos funcionando perfeitamente. É muito código. Rodada 1, começando, deixa eu ver. Aperte espaço. 1, 3, 2, 1 e começou. Ah, tô forte, gente. Não tô basicamente fraco, não, né? Aperta espaço. Espaço chato, vai, vai, Marco Dumont. Vai, Marco Dumont. Mas só tem eu sozinho, então isso aqui eu acho que não vai atrapalhar em nada. Só que tá pesado, hein, gente. Tem que dar uma malhadinha. Tá vendo a posição? Eita. Rodada 2, começando. Vai dificultar um pouco. Um hold 2, 3, 2, 1, vai. Socorro, não vai chegar, não vai encher. Será que não vai encher? Aperta espaço, aperta espaço. Vou quebrar meu espaço. Que loucura. Vai, Marco Dumont, rápido. Toca, toca, toca. Não chega, não, não, ó, tá vendo que não topa? Que aí você tem que estar a posição, pronto. Rodada 3 começando. 1, 2, 3 e foi. Aperta espaço, aperta espaço, aperta espaço. Vai, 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 vai. 3, 2, 1. Eita, essa é difícil. Essa é difícil. Essa aqui não sai do lugar, não. Vai, Marcos. Aí tem que fortalecer. A posição nem mexe, gente. Olha a posição, ó. Porque tem que estar apertando espaço. E na hora de apertar espaço, ele não vai, tá vendo? Então, galerinha, eu tenho que ficar um pouquinho. Eu tô num ranking infinito, mas, ó. Vamos lá, ganhei quanto? 1x. Ó, ganhei um Protein Power e 5,15 de dinheiro. Então, meu nome, pontuação, Marco Drummond, hashtag, pontuação 66.4. Uma pontuação boa, mas eu tenho que dar uma fortalecida basicamente em tudo. Então, é base competição em Condal, né? Aqui tem a Premium Grand Crash, 99 Robux. O que é que eu tenho que farmar? Sempre isso aqui, ó. Resistência. Por quê? Porque resistência, praticamente, eu coloco aqui, ó. Vamos lá.
Opa, 768. Ó, tá vendo que não mexe? Mas ali vai crescendo, né? Eu tenho que sempre estar usando Supernova 255 milhões. Eu estou com total de power 57,6 milhões. E aí eu tenho que focar nas minhas resistências. Por quê? Porque isso praticamente vai interferir e vai ajudar muito a quando eu estiver farmando. Então isso aqui é para mim estar farmando já. Basicamente isso. Então, beleza, vamos lá. Vamos colocar os outros códigos rapidão. O M Members. Mais um código. Mais um Core de Power Ups. 2, ó. Esse código 2.5M Favors. 2.5M Favors. Mais um código de Follow. Esse é grande. Follow G-Lig RBLX. Colocou esse código. Vamos colocar mais um código. Deflation. Também está funcionando. Deflation. Vamos lá, mais um. 150k likes. Protein Shake. Eita, 100k ative, mais um código funcionando, mais um código funcionando perfeitamente, 100k ative, vamos lá, mais um, 20m visits, mais um código funcionando, mais um código, deixa eu ver se está funcionando, é, já expirou. Então são esses todos os códigos que estão funcionando perfeitamente, e como eu falei para vocês, basicamente vocês devem fazer tudo isso. Eita, meu Deus, coloquei sem querer, ai, ai, e perde toda a vida, né, gente, não precisava nem fazer isso, mas isso não interfere em nada, porque eu faço assim. E faço assim. Faço assim. Aí, ó. Quero ver gastar agora 226, 100k, 99. Ó, tá vendo que se eu deixar aqui farmando vai até 300, 400k rapidão. E depois disso eu vou só, ó, clicar resistência, ombros. E sempre farmando, ó. Carregamento automático. Tá vendo que aqui vai rápido? Então tem que dar uma farmadinha, né, gente? Então é isso, gente. Deixa o like, compartilha, inscreve no canal. Ativa o sininho para mais vídeo de G-Lig no canal. Como eu falei pra vocês. Valeu!